Olá, bem-vindo à live aí, pessoal. Eu vou Vladimir Garcia Gameplay na área aí, né? Será que já começou? É, já começou. Tô vendo aqui no outro PC que já começou. Tá de boa. Vou jogar aí Copa América aí, né? Vai clube aí hoje aí. Ó, já tem até uma caixa de entrada aqui na Copa América. Vamos ver que tem de bom aqui hoje na Copa América. Vamos ver se a gente tem forte hoje aí. Tirar o Messi. Jaime Rodrigues, a gente já tem, né? Da Colômbia. Primeiro vamos ver aqui, né? Depois eu abro essa caixa de entrada aqui, né, pessoal? Bem-vindo à live aí. Nossa, ó. Copa American Cup Star GS. Gostei, cara, do emblema aqui na Copa América, hein? Que massa, hein? Meu caralho. Vou até colocar esse emblema aqui na live, né, pessoal? Vamos ver aqui. Tá compartilhado aqui. Sem fazer live aí, né? Tamo de volta aí. Vamos dar uma compartilhada. Vamos ver que jogador que tem aqui na Copa América. Ó, tem bola preta aqui. Ah, mas 100% aqui de bola preta na Copa América. Vamos ver que tem aqui de bom. Qual jogador que é, né? Nossa, dá pra zerar o empresário, cara. 500 mil GP. Ah, dá pra zerar, hein? Messi, tem Soares, né? Mas tem Vagueiro, Thiago Silva, Tevez, Cavani, Vidal, Alex Chance. Tem Rodrigues, Godin. É, esses caras ainda já tem, né? Davi Luiz não tenho. Bravo, Miranda, Marcelo, Di Maria. Top, hein, cara? Vou jogar aqui o desafio mais crudo aqui, né? Ficar o empresário aqui, grátis aqui, não sei quantas partidas é, né? Vou abrir essa caixa de entrada aqui. Ó, 10 mil GP. Será que é 10 mil por GP por dia de novo aí? Veja o GPzinho, vamos ver lá qual que é o técnico, né? Aqui apareceu um técnico que é mais barato aí. 86. Ué, não tem Copa Desafio Online? São condições mesmo. Ah, não.
Vamos lá. Jogar meu time forte aqui, né? Jogar um modo simulado aí primeiro aí, que eu tô esperando baixar um jogo aí, Resident Evil Revolution. Vamos ver se ele vai baixar logo, que vai demorar. Trazer Resident Evil Revolution aí pro canal aí, né, pessoal? Salve, salve, senhoras e senhores, sejam bem-vindos todos. Eu sou o Silvio Luiz e o Mauro Bettini fará os comentários. Um grande abraço a todos e vamos para o jogo que promete ser muito bom. Bem-vindos ao estádio San Siro em Milão, a casa de dois dos maiores times italianos, Milan e Internazionale. Hoje iremos acompanhar as emoções de Milan e Corinthians. Bola, bola no gramado verde. Vou deixar essa aí com você, Mauro. Quem é que pode ser o craque do jogo de hoje? Esse cara é impressionante. Está cada vez melhor, está cada vez mais forte, cada vez mais objetivo, cada vez mais goleador. Não dá para fugir do óbvio. Nome do jogo? Cristiano Ronaldo. Maurão, esse camarada tá levando o time dele nas costas. Olha que bela bola enfiada aí, pertinho, pertinho e direitinho, direitinho. Jesus Gomes. Sensacional passe, vai dar samba, vai dar samba. Arremesso lateral. Gabi. Morata. Corinthians. Fica muito mais com a bola, mas sabe o que acontece? Não chuta no gol. Malandragem. Assim não vai adiantar nada. Bola com Cristiano Ronaldo. Quanta calma do bonitão ali para interceptar a bola, hein? Corinthians. Tá largo hoje, hein, moçada? Olha, é melhor ficar ligadaço, porque senão a casa vai cair uma hora. Neymar. Ficou aí. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. James Rodrigues. Mas ele tentou mandar lá para frente.
Ei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Opa, que bela bola pelo alto, hein, Marão? Sei do que tá. Que bolão. E não deu pro Seja bem-vindo aí, pessoal, à live aí, né? Tese 2016 aí, mais clube aí. É, Copa América aí, buscando um empresário aí da Copa América. Caiu o servidor aqui do PES aqui, né? Aí, ó. É que eu subi aqui de... aqui, né? Vou pra sexto lugar aí, né? 2.000 GP aí, 24.000 GP. Ah, perdi um jogo aí, pô. Vamos ver aqui. Aí, ó, deu outra conexão, cara. O servidor tá aí. Isso deixa qualquer um grilado, né? Empresário lá, né? Vamos lá pro seu empresário aqui na Copa América. Vamos gastar 10 mil GP. Agora tem um desafio online, né? Vamos pegar o 100% aqui. Vamos ver quem vai vir aqui, né? E veio o mestre. E veio o mestre. Só quero o mestre. Ó, tudo bola preta, cara. Foi. Tá
dando umas travadas aqui, que eu tô fazendo download aqui. Upload no Resident Evil, né? Tá demorando. Pra baixar logo o jogo aí, né? Ele vai dar uma travadinha aí, que eu... Daqui a pouco volta normal aí, porque eu tô baixando o jogo aí no PC. Tá comendo um upload e fudido aqui. Talvez caiu a conexão por causa disso. Fazendo live stream aí, fazendo upload ao mesmo tempo. Ah, dá pra ganhar nesse time aqui, ó. 75 de espírito aqui, do cara. Vamos lá, time, ganhar. Meu Deus do céu, vai demorar um ano. E hoje, ao meu lado, o indefectível Malfer. Não é só um dever, é um prazer estar aqui com você, Silvio, e com vocês para acompanhar um grande jogo de futebol. Estamos aqui esperando o começo do jogo, que deve acontecer daqui a pouco. Já, já. Lag, não. E jogam hoje Corinthians era de longe, e né? Palestino. Tem muito craque em campo hoje, Mauro. Mas quem você acha que é o cara? Aquele que vai desequilibrar. Silvio, eu gosto muito dele. Tenho certeza que você adora o futebol do Aaron Ramsey. Marca, arma, pensa o jogo, bate bem. O senhor jogador vai ser o nome da partida. Se fosse uma pelada, eu escolhi esse cara pro meu time rapidinho, rapidinho. A torcida vai concordar comigo. Essa bola é enfiada por baixo. Passou maravilha pelo alto. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para mandar o jogo. Neymar, maravilha de lançamento, hein, Balão? Luizão, Thiago. Amarela pela lateral. Casimiro, Zé Roberto. Agora é com o Casimiro. Que categoria, o passe. Higuaín marcou um golaço. Quando era moleque, a gente chamava esse negócio aí de gol relâmpago. O recado já foi dado logo de cara. Já conseguiu fazer o que queria. O cara tava de frente pro crime, aí não tinha como perder, né? Até eu, né? Olha, podia ter deixado qualquer jogador do adversário. Qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não podiam ter deixado livre é quem fez o gol. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Essa até minha sogra fazia, meu. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Foi dele! Os caras estão querendo fechar o caixão rapidinho aqui, hein? Olha, tá vendo? Deram um presente pro cidadão e ele agradeceu. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. Tá no placar, 3 a 0. Vai tentar daí, olha no lance. Ei, goleirão, vem. É aquela esquerda.
história, né? Quando a água bate no queixo, é melhor bater para gol de qualquer lugar. Sensacional o passe. Vai na samba, vai na samba! Olha que bela chance para o cruzamento. Daí onde você está? Levanta, levanta, levanta! Jogar ali direto no meio do pagode. Neymar pro gol! Neymar marcou um golaço incrível. Nossa, mãe do céu, tá saindo um gol atrás do outro. E que golaço de voleio que o malandro marcou. Coisa linda de ver, que golaço, um goleiro de tênis, de futebol, no reflexo, no instinto, é pra quem sabe. Agora, agora são eles que vão ter que arrumar a rapadura aí. Que golaço! Olhou, botou essa bola. Sabaleta. Zé Roberto. E Amolenco. Meteu o bico lá pra frente. Opa! Quem vai pegar essa criança aí? Vai mandar o sapato! Devolveu a bola! Ô, coleguinhas, o cara joga no seu time. Vocês podem jogar com ele, viu? Tá liberado, tá permitido. Pepe. Dá um look aí no cronômetro. Meia hora do primeiro tempo. Pela lateral. Olha com uma vez. Pra frente, mano. Pra frente. Olha que bela bola enfiada aí. Pertinho, pertinho e direitinho, direitinho. Espirou o taco. E ela foi pra fora pelo lado direito. Cara, é bom, hein? Zagueirão em cima dele e ele conseguiu ainda finalizar. Casemiro armou um lance de gol até aqui. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Essa foi demais. Essa foi demais. Valeu o ingresso duas vezes. Passe rasteirinho. Beleza! Olha o lance. Balançou o capim do fundo do gol. O pessoal não tá com pena dele, não. Vai ser uma sacola. Thiago, Daniel Carvajal,
pode fazer, hein? Que isso, Mané? Que visão de jogo, hein? Bola com o Thiago. Fez o passe por entre os zagueiros. O árbitro apita o final da primeira etapa. Vou contar uma coisa pra você. Se o técnico pudesse jogar a toalha, nem voltava pro segundo tempo. Partida 5-0 pra gente, hein, né, pessoal? Meu Deus do céu! Jogo do gol. Faz um tempo aqui, né? Avisa o juizão, está valendo. Vamos para o segundo tempo. Casimiro. Torres, sensacional passe, vai na samba, belíssima bola pelo alto, Sálvio, olha que boa oportunidade para você fazer um cruzamento daí, agora ele já mandou a bota, essa não passou nem perto da Andrade, foi parar no centro da filada. Agora que jogo, é outra história depois da parada do intervalo. Lançamento do Mineiro. Que como? Isso é que eu vou contar uma coisa pra você. No meu tempo eu fazia isso. Fácil. Agora vem eles que ficam inventando essa moda aí. Beleza, hein? Maravilha. Partida, né, pessoal? Isso, como tá meu áudio aí pra vocês aí, a imagem aí de boa? Vocês estão de lateral, para! É de boa aí, dá um ok na sala de bate-papo aí no chat aí. Thiago. Tá muito alto, jogo, tá de boa. Fernando Torres. É isso, bonitão. Tomou a bola da categoria. De espaço, com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. E golaça! Bola com o Neymar. Meteu o pico nela, goleiro. Bola com o Neymar. Ó, fizeram beleza. Um. Vai catou o goleiro ainda, cara. Foi. 5-1. Cara, cara, até eu com a minha bengala. O goleiro até saiu bem, mas o cara foi melhor no mano a mano. O time vai colocar um novo jogador Luiz em campo. Ferreira, só quero ver sai, entra esse o cara correr. Kevin. Você tá descansado e não tem desculpa nenhuma. Vamos lá. Vai começar.
Exato, dominou. Agora, agora só tá faltando a rapaziada entregar a rapadura, hein? A Betzi. Clichy. Foi bem. Foi bem ali o Monicão pra fazer um corte. Seydou Keita. Yarmolenko. Olha que bela bola jogada lá pra frente com a Xucrana. Foi para o Higuaín. Um pra gente aí, pessoal. Goleada esta aí. É a última substituição permitida. Aí, deixa o like aí, se inscreve aí na equipe aí, pessoal. A primeira live aí de hoje aí, eu vou fazer umas três lives aí. Quem curte live aí, vê se é o canal certo. Nossa, meu Deus. Já foi pro Brejo, tá subindo até o chifre. Eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betti, mais conhecido como Cabelos ao Vento, sobre esse gol. O que você achou? Higuaín, um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem pra tomar gol, merecem tomar gol. Esse terceiro gol foi feito. Gol atrás do outro. Um jogo para ele não esquecer, o torcedor também não. Agora, agora são eles que vão ter que arrumar a rapadura aí. Neymar tomou a criança na hora certa. Amarela pela lateral. Os jogadores estão se movimentando no banco de reservas. Eu acho que vai ter alguma modificação, hein? O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Lançou ali pertinho da bandeirinha. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. Thiago, bola com o Fernando Torres. Isso, isso. Joga na direita que pode ficar legal. Angala. Cuca. Seydou Keita. Neymar. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Kelly recua a bola e vai começar tudo. Salvio. Boa escapada por aqui. Temos 3 minutos de acréscimo. Jogou a bola lá na ponta. Gostei, malandro. Gostei. Gostei da firula. Cruzamento rasteiro na área. Você tá com brincadeira. Acabou, 6-1 pra gente aí, né? Vamos jogar a Copa América aqui agora lá no modo. O gol no início do jogo mudou completamente o resultado. Tudo que foi feito depois quase que não serviu pra nada. Chegamos ao fim da nossa transmissão. Evidentemente, quero agradecer aqui ao meu amigo Mauro. Pegar o time level 3 aí, né, pra jogar esse campeonato aí. E deixar esse time descansando aí, o time level 4 aí. Seis a um. 4.000 GP, 537. Porra, bom, hein. Zé Roberto e Hart.
aí, fazendo uma contrada aqui. Então pessoal, agora nós vamos jogar o modo Copa do Desafio contra o computador, né? Vamos ver o que tem aqui de bom aqui. Eu posso entregar que eles dão aqui de graça, Copa América Cup isso aqui, certo? Então tem recompensa. Avançar 4 partidas, meu caramba, hein? 4 partidas tem que jogar. Então vamos lá então. Colocar o primeiro time, Peru. Com certeza o último time aí pode ser Argentina ou Brasil, né? Em frente aí. Fora o guerreiro, for fã. É, o time deles aqui é muito esquisito, né? Salve, salve pessoal! Um grande abraço a todos! Eu sou o Silvio Luiz e Paulo Bete estará ao meu lado. Que clima para que partida, Silvio Luiz? Vai ser um jogaço! Mais um jogo importantíssimo no Allianz Arena, aqui na cidade de Munique, onde o jogo é muito barato. Peru e Corinthians. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Uma chance já foi perdida. O caminho é por aí. Amarela pela lateral. Lançou ali pertinho da bandeirinha. Desse jeito a defesa agradece. Mas ele tentou mandar lá pra frente. Sensacional passe. Vai na samba. Que sorte que vocês levaram, hein, malandragem? Fez o passe por entre os zagueiros. Segura o homem que ele não vai parar não, hein? Olha lá, 1-0. Cara com o goleiro e não perdeu.
perdeu esse, até a minha sogra fazia. O goleiro até saiu bem, mas o cara foi melhor no mano a mano. E a rapaziada começou a trabalhar cedo hoje, hein? Guerreiro! É, meu irmão, eles passaram o cadeado lá atrás e parece que não vai ter jeito de entrar, hein? Beleza! Nossa, perdeu o sabão de cima do Coreto. Bonito, malandro. Finalização com classe. Pelas barbas do profeta, tá todo mundo correndo em dobro. Olha quanto gol tá saindo. Você pode reclamar do goleiro, se foi na bola, se não foi, se foi parado, se foi nela. Mas o fato é que o Humberto, ele quem bate. Difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. Agora são dois de um lado e nada do outro. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? E golaço! Maravilhoso, hein? O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Inteligente a jogada do moleque. Cacilda mandou pro gol. 3-0. Rapidinho aqui, hein? Eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betti, mais conhecido como Cabelos ao Vento, sobre esse gol. O que você achou? Olha, Silvio, em absoluto respeito ao time que tomou o gol, não vou falar nada, porque a imagem é muito clara. Peru. Tá no placar, 3-0. Maravilha de lançamento, hein, balão? Chutou! Minha Nossa Senhora, olha que bola que o goleiro pegou! Ele chuta muito bem de qualquer lugar e dessa posição mais ainda. Mas não foi dessa vez. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Ele limpou a jogada. E saiu bonito. Chutou? Nossa senhora. Pra frente, mano. Pra frente. O que é isso, meu? Nossa, 4-0, cara. Tá de casa. Foi dele. Olha ele aí. Nossa, mãe do céu, tá saindo um gol atrás do outro. Alguém vai dizer que o cara foi falso. Mas pera lá, driblou todo mundo, entrou e fez o gol. Que golaço. É isso mesmo, tem que fazer tudo sozinho mesmo. Agora são eles que vão ter que arrumar a rapadura aí.
gostei dessa bola enfiada por baixo. Falta, juiz. Pênalti, pô. Cobrado ali na entradinha. Não, não entrada. É por isso. Acabou 4-0. A primeira parte do jogo. Foram muitos gols no primeiro tempo e a goleada já é histórica. Se solicita a presença do dono do Mundial de Futebol. Está esperando na sala principal do estádio. O áudio está a ponto de ser colocado. Presente-se, por favor. Essa cozinha aí, hein? Toda trancadona. Primeiro jogo aí, Peru da Copa América, né? Eu não sei se pode ser o último jogo aí do Brasil ou Argentina, né? Da Copa América. Espaçou lá pra frente. Nesse empresário aí, fácil, fácil aí, né? O gol. Ah. E meteu pro gol. O que é isso? Será que o Brasil ganha hoje do levantador, pessoal? Soltar a filha pelo ar. O cara tá na primeira, mano. Espaço apertado.
paredão. Quase no primeiro jogo hoje da Copa América. Sem Neymar. Estão tomando conta da defesa e no ataque. Zé Roberto. Sabe rodar a criança. Muito forte. Bonito, malandro. Bonito. Joga pelo alto agora. Opa! Tá entrando na cozinha. Lá. 1-0. O jogo está definido, eles não perdoam não, estão sacando mesmo. Foi um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e erra feio na hora da conclusão? Isso é comum, mas com ele não foi não. Bela demonstração de habilidade e categoria. Ah, agora sim, vamos fechar o cadeão, dar aquele bate da miúva e vamos que vamos. Nossa senhora, quem entra, hein? Esse é um gol bonito, cara. Ó, o primeiro que vai rodar. Que categoria, o passe. Agora é gol de cabeça, cara. É muito baixinho aqui também. Do jeito que deu. Provou a bola. Zé Roberto. Mandou a porta da direita. Nossa, que golaço, cara. Adoro fazer gol assim. Foi, sensacional o gol do moleque. Chega de azeite. Quando esse cara chuta de longe, a bola vem toda torta, não tem jeito pro goleiro. Parfa. Meteu o bico nela lá pra frente. Zé Roberto. Carboleco. Toca do cara. Paredão, velho. Vamos lá, time. Que piruaço! Essa saiu pelo lado. Elenco. Aqui tá muito fácil, né? Primeiro jogo aí da Copa América. Difícil de segurar desse jeito. Tempo normal, né? Se for um jogo pra lá que o negócio tá doido. Senhora, cara, é travessão, hein? Olha por aqui uma grande chance pelas pontas, é mais fácil. Aproveita o cruzamento. Cidadão, por que que eu vou dizer lá em casa? Fala. Olha o cara, meu irmão. Foi no pinote, caiu. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Agora é a vez do Zé Roberto. Ele estava bem. Eles estão tomando conta da defesa e do ataque. Sensacional passe. Nossa senhora, que golaço, hein? O Grêmio estava adiantado. O Grêmio vai ser bom para treinar, cara. Jogou bonito. Ih, o Moreno caiu. É isso, bonitão. Tomou a bola da categoria. Ó, que domínio do cara, rapaz. Que bolaça metida ali pela ponta. Olha o guerreiro aí se matando. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein?
pela lateral. Opa, apareceu um chutão, mas saiu uma zagueira. Olha só o lançamento do menino. Espeta, espeta, espeta daí. Pegando o campo da defesa e no ataque. Está confirmado, são mais 4 minutos. Um bom chute, gostei, gostei. Agora, final do cruzado, Farfán. E golaça! Oh, falta, Luiz. Direta sempre perigosa, a bola parada. Cartão, cartão vermelho, cartão vermelho. Será que ele vai levar cartão ou não vai levar cartão? Ih, parece que não. O cidadão está com o cartão no bolso. Olha, cede um chá com brioche para ele. Vamos ver se o time aproveita essa oportunidade. Alex, eu não sei aqui, vou aproveitar o placar. A chance é toda dele. Nossa senhora, que defesa do goleiro. Caramba, cara. Chance de prima para afastar o perigo. Não há tempo para mais nada. Fim do jogo. Hoje o pessoal deu um show de bola. Que goleada! O ataque é a melhor defesa. É um belíssimo exemplo de como é bom marcar no campo do adversário. Isso permitiu que eles fizessem muita pressão já na intermediária, sem nenhuma liberdade para o rival. Eles tocaram bem a bola quando atacaram e fizeram o básico direitinho. E assim nós terminamos a transmissão dessa noite. Muito obrigado, Mauro. Vamos lá, ganhamos aí o primeiro jogo aí da Copa América, 6-1. Vamos ver, segundo jogo aí, quem que vai vir, será Chile, Paraguai? Ah, 1088 GP só, cara, muito pouco. Profissional, ó, já mudou o nível aqui, hein? Profissional, Paraguai. Tô falando nisso, tá jogando Paraguai e Costa Rica agora, né? Copa América ao vivo. Vou colocar o Mauri aqui no lugar do Carlos Caso, dá um descanso pra ele. Grandel. Grandel. Keita, vou colocar o Keita. Porra, o Keita tá de reserva, cara, nem vi. Vou colocar o Gil do Brasil aí pra convocado, né? Anitta. É isso aí, vamos com esse time aqui, mano. Sou eu, Silvio Luiz. Os comentários,
Salve, Silvio! É o jogaço que estava todo mundo esperando e tenho certeza que vai ser muito bom. Bem-vindos ao estádio San Siro em Milão. Esta aqui é a casa de Milan Internazionale e vai ser a sede da final da Champions de 2016. Cavaleiro! Tá certo. Pelo chão de frente. Esse cavaleiro, ele tá na Copa América aí, né? Maravilha de lançamento, hein, mano? Que time que ele joga. Sei bem quem tá. E o Serão, eu tô achando esse passe aí cumprido demais, hein? Que negócio que não é difícil, hein? Profissional. Olha só, cara. Tá tristeza pra fora. Deu uma chucarada, hein? Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. A primeira oportunidade de gol da partida foi dele. Se essa saber se vai ser assim até o final. A Mauri passou maravilha pelo alto. Olha o goleiro. Que linda metida de bola. Esperou-me. Uma linda bola enfiada pelo alto, mas a finalização é que não foi legal. Começou muito bem, tá criando e tá finalizando, é só acertar o pé. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. Que passa, cara. Ele vai tentar jogar ali direto no meio do pagode. Fizeram direitinho, 1-2 ali. É impedido. A rapaziada ainda não tirou o zero do placar. Foi lá, só, sem falta, e tomou o pirulito dele. A Mauri. Opa, inteligente a jogada do moleque. Fez tudo certinho, bateu muito bem. E é pra bater palmas mesmo pela bela jogada que foi feita. Opa, tá entrando na cozinha. Tá lá, é o Mauri. O Mauri não paga, mas tem bomba no chute, né? É, goleirão. Essa aí não tinha esse grande, jogo aqui não. Tá difícil, essa, né, aí cara? Foi um pouco sem gás, aí um leão sem chuva. Belo lance, grande finalização, uma pancada. Pegar o Brasil da Argentina aí, né? Abriram a porteira, 1-0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão pro outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Nossa senhora, juiz. Assim, sua filha marca a falta mesmo, entendeu? Vai devagar cartão. Com a dor que o Santos ele bate. Ah, é bom. Isso. Amarelinho merecido, viu? Pessoal, calma que o Leão avança. Agora não adianta mais reclamar de nada. Ele marcou, tá marcado e não volta atrás. Eu não... Ainda pra bater direto. Tá caprichar aqui, né? Tá todo mundo preparado pra não deixar acontecer o gol. Luque só a castanhada direta pro gol, hein? Caprichei, mas... Na boa, ele bateu no gol, o goleiro fez defesa e tal, mas dessa distância dava pra fazer do melhor. Defesa é assim, rebatida de primeira. Forte dessa bola de cucurucu. Tem que caprichar no passe. Por cima, subiu. Olha o Mauri que fez gol. Essa passou muito perto. Quando saiu do pé dele, eu achava que era gol. Ô, professor, você não fala que é craque, que sabe de tudo.
é que era uma bola dessa? O time joga para ele, quase que ele faz mais um. Fez o passe por entre os zagueiros. Cara passou reto. Muito forte, cara. Sem dúvida, resolveu abrir o jogo. O passe era gol. Ó, que mulher, cara. Agora jogado pela direita, agora tem que fazer. Nossa, ela chegar senhora. Até o pagode. A Maurício, passe rasteirinho, beleza. Não vai desafinar. Foi já o Vanei. Foi. Abaixou o jogo aqui pra mim, né? Tem que ver se abaixou aqui no torre. Você traduziu aqui o GTA tudo? Tanto aumentar. É simples. Cruzamento que foi uma assistência para o gol. Olho aberto, técnica, força. Tradução, gol de português. Estamos agora com 2-0 no placar. Não fechou o jogo, não. Tá 2-0, tá bom, mas precisa acabar essa ideia, né? Fez o passe por entre os zagueiros. Colocou a bola na frente. Do GTA? Tá certo. O 5? O chão dificulta a defesa. Tá aqui? Escapou legal. Mas também podia arrebentar a corda da viola. Chegou rapidinho no rebote. Mandou pra fora do gol. Uma bola prensada, mas sem nenhum perigo. Jogou ele? Tomou a bola na categoria. Massa, né? Ainda não tem. Ali não tem jeito. É um paredão, meu. Despachou lá pra frente. Massa era boa. Já pensou? Veja só. Se o cidadão fura essa bola, meteu um canudo. Ah, que golaço, cara. Foi ele. Me vendeu outro pesteu? Ele tá jogando. Tá jogando. Saiu um gol. Esse cara é muito oportunista, hein? Vai enfrentar você? Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu pro abraço. Só tem esse aí. A desvantagem agora é só de um golzinho. Agora é a tal da hora do momento psicológico do jogo. É hora para buscar um empate. Vai estar lá ele sem aparelho. O árbitro apita o final da primeira etapa. 2-1, placar final deste primeiro tempo. Ah, vamos nós para o segundo tempo de jogo. Meteu o bico lá pra frente. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Que lama, cara. Opa, quem vai pegar essa criança aí? Viu? Zé Roberto. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Cadê a zaga, hein? Tá. É um gol feito. Sem dúvida, ficou com ela depois do tiro de meta. Isso. Ele tá carregando a criança. Nossa senhora. Ah, não acredito, empataram o jogo. Foi ele! Gol lá
campo no começo do segundo tempo, esse jogo tá prometendo. Olha aí, tá vendo? Deram um presente pro cidadão e ele agradeceu. A cara do gol, você acha que ele ia errar? Eles já correram atrás do empate. Um gol de empate e eles voltaram pro jogo. Resta saber se eles vão tentar virar. Sensacional o passe. Vai na samba, vai na samba. Que cagado. Mete logo esse escanteio, cidadão. Mete lá no meio do pagode. Não fica inventando moda, não. Jogou sério, hein? Zé Roberto, foi bem embaixo da raia. Opa, parecia um chutão, mas saiu uma zagueira. Prepara, malandro, prepara o chinelo daí, manda o sapato. Fácil, mas defesa é difícil, de verdade. Zé Roberto, prontinho para mandar para a área logo de cara o escanteio. Olha que goleiro. Jogou pra outro, o nariz tá apontando e acabou arrumando a cozinha. É do meio, juiz. Essa bola. Porra, cara. Esse jogo. Nossa. Porra, meu. Olha que lançamento que ele fez. Vai ficar cagada. Olha lá o que aconteceu. Olha que foi. Se ele tentou mandar lá pra frente. Fazendo agora a sua última substituição. Cruzou. Olha só. Olha a chance. E a derrota no pé do cara aqui. O placar deve ter deixado o cara tenso. Que um pelão, cara. Sabendo que você, meu filho, sabe fazer melhor que isso, não sabe? Esse é o tipo do cara que, mesmo quando não tá legal, chama a marcação do adversário e abre espaço para os clubes. Puta que pariu, pega essa porra, essa bola. Ele deu um chute forte para frente. Agora é ganhando. Maravilha de bola para ele. Ele é livre. Vamos fazer esse gol. Água fria no inimigo. Pô, Mengão cara a cara, até eu não ia ligado. Tirou do goleiro e marcou. Com categoria e frieza. Não é pra qualquer um, não. Três gols pro homem hoje. Ninguém faz tanto gol por acaso. Ele tá merecendo ficar com essa atuação pra história da vida dele.
Vamos ficar um pouco morto, né? O time mereceu essa vantagem, só não pode deixar de jogar agora. Nossa senhora. Vai, Cavaleiro. Beleza! É, meu irmão. Eles passaram o cadeado lá atrás e parece que não vai ter jeito de entrar. Que categoria do passe! Corinthians vai cozinhar o galo até os últimos minutos. É a famosa cena. Ah, cara, o Cachorro surpreendeu o goleiro. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. Foi sofrido, hein? Gostei dessa bola enfiada por baixo. O cara me erra um gol desse tamanho, né? O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. E quase que ela vai lá beijar o capim no fundo do gol. Ele errou dessa vez, mas aqui vale a pena ver o campo. Levantou bem. Tá lá, lá. Área. Pra fora. Solo, lançamento do Mineiro. Pita, juiz. Ele tá ali mesmo. Tá pra zona do Adriel. Ainda dois, sofrido. Termina a partida. Não foi aquele baita jogão, mas o importante é que eles ganharam. Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, brigadão. Agora na hora de rachar a pizza. Né? Of Chile, cara, na semifinal. Não sei. Argentina ou Brasil, né? Não, volta, merda. Vou trocar de time aqui, né? Time aqui pela. Time. Zagueiro só. Dá pra ganhar. Vidal. Semifinal da Copa América, né? Vem Argentina. Alô, alô, salve, salve, pessoal. Um grande abraço a todos.
Eu sou o Silvio Luiz e Mauro Betti estará ao meu lado. Um grande abraço a todos e vamos para o jogo que promete ser muito bom. Estamos aqui no estádio Giuseppe Meazza em Milão. Este aqui é um campo que tem dois nomes. E quando a Inter joga, ele se chama Giuseppe Meazza. E jogam hoje Corinthians e Chile. Agora o Mauro Betti. Quem vai ser o craque do jogo? Quando o juiz apita o final do jogo, tem que laçar esse cara, porque não para de correr, marcar, armar, chegar à frente. Impressionante. Ó, tava mandando perfeito essa falta, esse cara. Vai mais devagar. Porra, meu. Olha que lançamento que ele fez. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Boa saudade. Caramba, cara! Acerta! Boa vez na trave! Neymar! Ah! Vou ter feito isso, cara. Estou ficando em primeiro. Marcelo Dias. Eugênio Mena. Sabe o que aconteceu? Ele inverteu a jogada pro outro lado. Tava esperto no lance, hein, bonitão? Bola com o Alex Sanches. Yarmolenko. Opa! Que bela bola pelo alto, hein, malandro? Os caras estão contando só com a sorte. Daqui a pouco, a vaca vai pro brejo, hein? Marcelo Dias. Meteu a bola pro cara correr. Neymar, gol! Jogou para outro, o nariz está apontando e acabou arrumando a cozinha. É, convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Mangala vai mandar a criança direto pro ataque. Eduardo Vargas. Que bola metida na ponta, hein? Olha a chance, ele pode marcar. Olho no lance. Fazer pênalti. Nossa senhora. Que gol. Todo espaço que fizeram com o Alando ali, tava na cara que isso ia acontecer, tava na cara. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Então voltamos ao jogo, 1 a 0. Já tem a vantagem, para ter a vitória definitiva precisa fazer mais um. Tava bem ali e tomou a bola. Eduardo Vargas. Mas o Castelinho. Beleza. Sem dúvida quem tá. Vidal. Vidal. Sem dúvida quem tá. Colocou a bola na frente. Isla. Eduardo Vargas. Gostei dessa bola enfiada por baixo. É, a disputa do mano a mano foi boa. Mas sabe o que aconteceu? Não é nada. Marcelo Dias. Eduardo Vargas. Não serão, eu tô achando esse passe aí cumprido demais, hein? Ai, professor, esperta! Uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como sair alguma coisa com tanta gente lá dentro. Bola com o Alex Sanches. Sem dúvida quem tá. Cansou ali pertinho da bandeirinha. Cacilda
A defesa está toda reganhada lá na ponta. Higuaín. Foi dele. Olha ele aí. Tava na cara que isso ia acontecer. É, essa que se faz, malandragem. Com tranquilidade. Assim que é. Eu gostei. Gostei mesmo. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se for o seu. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. Vai ser reiniciada a partida. Lateral, está, né? Jogar, igual no placar. Bola lateral, todo mundo sabia que ia ser um jogão bem disputado. O empate está dando a lógica. Para. Essa bola foi lá para frente. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Meteu o bico nela, goleiro. Caramba, cara. É, Hart? Nossa senhora. Olha só o lançamento do menino. A vida, o árbitro, fim da primeira etapa. Melhor lembrar o final da primeira etapa do que o início do jogo para essa equipe. Ter esse foco, essa bola para buscar a vitória. 1-1 no placar. A coisa está equilibrada aqui. Marcelo Dias. Porra. Medel. Isla. Eduardo Vargas. Caramba, cara. Cara... Vai na samba, vai na samba. Olha que bela bola enfiada aí. Pertinho, pertinho e direitinho, direitinho. Ó, o cara se matando. Lá vai ela pela lateral. Saiu aqui pelo meio-fim. Ah, bola bate no cuidado cara, na sai, cobrança do lateral para não levantar o pé, senão ele anula, hein? Medeu. Ele vai tentar jogar ali direto no meio do pagode. A falta, juiz. Eugênio Mena. Nossa, Mena fica pulando, cara. Sem dúvida, bateu para frente. Olha, filha do lançamento, hein, Marão? Ah, cara, me empurrou, brother. Safar dessa. Mas olha, nossa. Se continuar assim, não vai dar, não. Sem dúvida, vai tentar levar o time pro ataque, hein? Opa, apareceu um chutão, mas saiu do saber. Escuta uma coisa, foi quem que mandou essa bola, hein? Eugênio Mena. E agora tá marcado esse aí um tiro bom, dedo direto pra ele. Cara, é um bichão mesmo. Nossa, é por pênalti. Não é esse jogo. Alex Santos. Louco. O dono do apito. Foi falta ainda. É falta. Que bambu, malandro. Olha, na boa, ele mandou no gol, o goleiro fez defesa e tal, mas dessa distância dava para ter feito muito melhor. Charles Aranguiz. Fez o passe por entre os zagueiros. Ah, precisa nem entrar, né? Aqui é caixa. De virar demais. Que isso, malandro? Esse gol foi um estilo. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Aqui. Ah, 3x1. Agora eles estão dois gols na frente. Todo mundo estava sabendo que era perigoso fazer isso. Aí, fizeram assim mesmo. E daí, deu o que deu.
Olha, podia ter deixado qualquer jogador do adversário. Qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não podia ter deixado livre é quem fez o gol. Eles estão com dois. É meninão, é meninão. Gol na frente. Ah, saiu. O legal desse time, que além de estar jogando muito bem, sem dar muito espaço ao adversário, é que está vencendo por dois gols de vantagem e parece querer ampliar esse resultado. Silvio. Não. Mandou direto lá na frente. Está marcada a falta. Não tem discussão. Mandou de longe para Cruzeiro. Impedido. Higuaín está impedido. O Poderão tentou encontrar alguém lá na frente. Ele deu um chute forte para frente. Categoria, mas pela foi dele. Contra um, vamos na final, né? Opa, três gols na frente, já dá pra pesar de uma. Ô, oh, professor, do jeito que você tava aí, você ia ser minha sogra fazia, meu. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. Esse terceiro gol foi feito com estilo. A defesa não vai dormir direito hoje. Toda hora que lembrar dele é um gol atrás do outro. Agora eles têm três gols de diferença. Marcelo Dias. É isso, Mané! Que visão de jogo, hein? Passa rasteirinho! Beleza! Nossa senhora! 5-1 pro Neymar! Foi ele! Tava sofrendo, ganhando, sofrendo pra ganhar, mas... A vaca já foi pro brejo! Tá subindo até o time. Não deu atrás do outro. Que isso, professor? Tá querendo machucar o goleiro? Quando ele pegou na bola, ele já tava na final, né? Sabia que ia ser ele. Agora? Agora são eles que vão ter que arrumar a rapadura aí. Passou, né? Eduardo Vargas. Tá certo. Ele toca a bola demais, cara. Defesa, hein? Casimiro. Opa! Bela bola pelo alto, hein, malandro? Agora, a vaca não foi pro brejo por sorte. O gol tava madurinho. Será que é pra ver, gente? Bola. O Seju. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Tá bom, né? Virada. Não. Charles Aranguiz. Cuca. Tá indo bem, malandro. Tá indo bem. Nossa, vai, olha. Forte. Vai ter que passar pra muito quê? Fez tudo sozinho. Leva pra casa. Alex estava ali, no meio do caminho, para dominar a criança. Bola com o Alex Sanches. O homem mandou 4 minutos de acréscimo. Pois é. Foi bem ali o Bonitão para fazer o corte. Vidal. Eduardo Vargas. Opa! Tá entrando na cozinha! Cuca! Eduardo Vargas! Tomou uma pancada daquele jeito ali, arrepiou o minuto todo, arrebentou a corda. Eduardo na ponta ao centro do gramado, é fim de jogo! O próximo jogo aí, que é final, né? Quando eu vim sair Argentina ou Brasil? Brasil, né? Argentina me pegou.
Corinthians. Tem jogadores que correm muito rápido na final com a bola e agora vai utilizar vir muito bem essa craque, né? Tá no profissional. Muitas chances foram criadas atacando pelo meio e no final. Vamos ganhar esse empresário. Mil de GP, tá bom, né? Vamos ver, vamos ver. É Brasil na final, cara. Crack. Nunca peguei o Brasil aí na final aí, né? Numa Master League, no rumo estrelado. Primeira vez aí no MyClub aí. Vitor Neymar. Ah, não tem Neymar não. Ah, tem Neymar, cara. Que roubo, hein? Neymar nem tá na Copa América. Puta que pariu. Vamos lá, né? Vamos ganhar. Vamos ver quem tá na zaga. Davi Luiz e Miranda. E o Davi Luiz nem tá na Copa América também. Que é isso, pô, mano? É um bobo. Perdi. Quem vai narrar esse jogo sou eu. Aí, pessoal, é final aí da Copa América aí, ó. Brasil, pode anotar Corinthians na sua caderneta. Vai ser uma daquelas partidas que precisa nem anotar. Vai ser inesquecível para todo mundo. Um abraço a todos direto do palco da final da Europa League. O Santiago Park em Basel, bateu aqui na Suíça. Gerson. Jogam hoje Brasil e Corinthians. Claro, eu quero a sua opinião. Vamos lá, tio. Vamos quem lá. Vai desequilibrar a partida hoje? Silvio Luiz está aí, uma joia rara do futebol brasileiro, ainda mais para os dias de hoje. Felipe Coutinho, cada vez melhor, mais eficiente, experiente. Você não tem a dúvida. Se o time ajudar ele hoje. Ele tá entrando aí no canal e agora ele na live aí, deixa o like na live e se inscreve aí. Vamos bater o seu inscrito aí, pessoal. William! Não falta não, gente. Não falta não. Beleza! Ele tá cansado. Era ele, sai. Diego Cardel, passou ali pela ponta. Puta que pariu. O William é oficiado. Ele pode marcar, olha o Rodão! Meus amigos, a equipe Arte realmente mostrou muito talento. Talento até demais nesse contra-ataque. Voltaram no contra-ataque. Era um bom contra-golpe, mas demorou um pouquinho para finalizar e a defesa adversária deu um jeito. Cara, ele quase resolveu a parada sozinho, hein? Olha lá o que aconteceu. Passou, o Maicon mandou ali pela esquerda. Olha o gol de cabeça. Nossa senhora, que esse Gerson joga demais. É ele pra mim, meu time, né? Opa! Meteu um pico lá pra frente. Ah, Morenco. Recebe, quando recebe, levanta a cabeça, professor. Suspirou contra o taco do cara. Aí, Jaco Bem, bem-vindo à live aí. Oh, andou sumindo aí, cara. Tava até o técnico e o massagista dentro final da área. Final da Copa América aí, ó. Brasil e Argentina. Vamos ver se ganha, né? Ganha aí, vai ter baú aí, né, pessoal? Boa, boa. Muito boa a interceptação. Salvou o time na hora, sobrou pra eles. E golaço! Fudeu. Diego Cardel. Ainda bem que o Diego Cardel é que é isso, Mané? Que visão, corre, hein? Vamos cruzar a bola. Ah, o Neymar é um bom de cabeça, né? Pela mandioca ali, meteu um bico nela. Do jeito que veio, foi. Tá bom, velho. Pegou a mercadoria, legal. Vai, isso. Vai pegar Diego Cardel. Não tá nem aí. Ele parte pra cima dos caras, não tem medo de cara feio. Só que dessa vez ele não arrumou nada, viu? Ah, se passa era gol. Eu não tenho a menor ideia do que ele tentou fazer ali, mas nem ele. Só sei que deu tudo errado. Miranda e Davi Luiz. Ninguém mexeu no placar. 0-0. Aqui está.
belo domínio de bola. Esperto, esperto, esperto. Tá impedido, juiz. Pode até pintar o gol. Não, mano, tu. Aí, Nogueira Gameplay, bem-vindo aí. A live aí. Enche o peito, solte o grito da garganta. Primeira vez aí, Nogueira Gameplay. Deixa o like e se inscreve aí no canal aí pra dar uma força aí. Cara a cara, até eu com a minha bengala. O jogador teve tranquilidade pra tirar do goleiro. Gol de oportunismo. Ah, não viu o gol, cara. Então, voltamos ao jogo. Na final. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear. Tem outro jogo pela frente. Passa, porra. A intenção foi boa. Boa demais, bonitão. Mas precisa saber o quê? Caprichar no passe. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão do jogo, mas voltou a acertar o passe. Tá certo, tá certo. Tá lá. O chão dificulta a defesa, hein? Peraí, é catar o Gerson. Meninão. Abaixar o volume do jogo. Eles estavam atrás do placar, buscaram um empate e desse jeito podem ganhar ainda. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Vai ser reiniciada a partida. Ah, vai pedir longe. Igual no placar. Bobearam, né? Estavam com gol. A cabeça no gol. Isso! Golaço, cara! Que golaço! Um golinho de primeira, ele pediu a bola, ele correndo e cruzei, ó. Um gol de virada, é mais gostoso. Foi de voleio. É, foi de voleio. Pegou de primeira, de voleio, que coisa linda. E eles estão ganhando por um gol. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades, ele marca uma 103. Amolento. Olha o goleiro, tá salvando. Elias. Zé Roberto. Agora 10 do Zé Roberto. William. João Miranda. Hoje o Brasil vai ganhar na Copa América. O jogador Cadá. Casimiro. Vai tentar achar alguém lá na área. Ah, entra o gol. Meteu uma escarrada, hein? Errado. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Tô sabendo que você, meu filho, sabe fazer melhor que isso, não sabe? O time joga pra ele. Quase que ele faz mais um. Muito bom. Deu. Contra-ataque. Vai dançando, vai dançando. Danilo. Angala. Bola, bela, nossa, bola, Guilherme. Bola pelo outro, hein, malandro? Brasil. Tá largo hoje, hein, moçada? Mas olha, é melhor ficar ligadaço. Por avanço de tempo aí. A casa vai cair uma hora. Opa! Quem vai pegar essa criança aí? Olha o monstro, olha o monstro. Não vai parar, monstro. Não, hein? Olha lá. Escapou solito, solito. Ibrahim bateu. Ibrahim bateu. Cara. Esse Higuaín é um monstro mesmo, cara. Os caras estão querendo fechar o caixão rapidinho aqui, hein? Sobrou ali no bate, rebate, no sobe e desce. E ele não pensou duas vezes. Catapipa! Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Chega em jogo agora com dois gols de diferença. O legal desse time, que além de estar jogando... Ih, 3-1 aí, de virada. Nada. Terminada a primeira etapa primeiro do tempo. Jogo. Fiquei com medo dois de perder aí, né? 2 gols de diferença no placar. 3-1. Senhoras e senhores, vamos lá pro segundo tempo, né? Vamos lá. Lá vamos nós para o segundo tempo de jogo. Higuaín. Bom
Neymar passou. Abriu o jogo pela lateral. Ah, moleque. Vai de cabeça. Vai, Zé Roberto. Vai, Zé Roberto. Assim a defesa, Valando. Nem vai esquentar o Cujuru. Se entra, um golaço. Ele dominou legal, bateu bem. Foi uma boa jogada. Deve ter tido dedo e bronca do técnico no intervalo, porque eles voltaram de outra maneira para a segunda etapa. Gostei desse passe. Pedido. Boa parada, Tcharam. Tá dentro do banheiro. Não tava não, hein? Ele jogou bonito, cara. O cara tava tentando fazer o que não sabia. Vai no simples, joga com arroz. É, quis fazer um golaço por cobertura, acabou jogando na mão do goleiro. Olha o goleiro! Tá lá? Que eu vou dizer lá em casa aqui, bela ensacada, hein? 4-1. Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Batida seca por baixo, só por milagre o goleiro conseguiria defender essa bola. 3 gols do homem hoje. Ninguém faz tanto gol por acaso. Tá merecendo ficar com essa atuação para a história da vida dele. Não joga nada no Brasil, ninguém. Recomeça a partida com 3 gols de diferença. O Gerson, monstro, hein? Uma bola difícil aí, mas 4-1 pra gente. Felipe! Esse gol tem tudo pra mudar a partida, Silvio. Olha só o lançamento do Mineiro. Passe rasteirinho. Beleza! Ah, deu chuva de gol, cara. 5-1. É o Roberto aí, ó. Foi, ele! Difícil, o jogo tá definido, fácil, eles não perdoam não. Estão lhe sacando mesmo. O cara tava de frente pro crime, aí não tinha como perder, né? Até eu, né? Zé Roberto, um cara oportunista. Sabia onde se colocar, sabia onde ia a bola, e a gente só sabia que essa bola ia acabar. Agora sim, vamos fechar o caixão. Dá aquele bate da viúva, que vamos, que vamos. Fazendo que mundão lá. Neymar. Jogou a bola lá na ponta. Olha que bela bola enfiada aí. Pertinho, direitinho, direitinho. O time vai colocar um novo jogador em campo. Eu só quero ver esse cara correr. Você tá descansado e não tem desculpa nenhuma. Vamos lá. Jogo aí, ó, até bater bola pra ele, né, Zé Roberto. João Miranda. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Felipe. Neymar. Jogou ela pro miolo. Saiu o zagueiro, cara. Quem viu quem tá, despachou lá pra frente. Um lançamento rompido ali do lado do campo. Cortou o passe com categoria. Tirar. E o treinador coçou o pé da orelha ali no banco, porque sabe que o time teve sorte. Tá aí? O negócio é o seguinte. O caldo poderia ter entornado, hein? Opa, mas saiu o lançamento. Neymar. O balanço puxou. Olha o gol. Ah, deu sorte, hein, negão? O Guainha que tava preso. Perdeu o gol de cabeça, hein? O ataque começou de na certeza absoluta de que o gol ia sair. De novo, me dei mal. Agora o treinador tá na bronca merecida nessa defesa agora. Mas é um gol olímpico. Tem que caprichar no passe. Ah, ele tá treinando o goleiro, né, meu irmão? Não, né?
Neymar. Pegou a bola, pegou a bola. William fez o passe por entre os zagueiros. Ah, juiz, é pênalti, hein, pô? A bola passou por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora do vamos ver, eita, não. Manda lá pra frente, cidadão. Aí não. Marcelo. Já era, pô. Nossa. Fazer alguma coisa? Tem que trabalhar melhor essa bola, hein? Daqui de cima. Dá pra ver como ele tá todo desorganizado. Ele deu um chute forte pra frente. Foi bem ali na defesa. Afastou o perigo do jeito que deu. Até agora, ninguém conseguiu entrar na cozinha do malandro, hein? Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Cuca. Brasil. A bola tá queimando no pé dos caras, meu. Bola Miranda. Fernandinho. Marcelo. Bola detida na ponta, hein? William tem espaço para atacar. Tô cansado o Brasil aí, né? Fazer mais um então? Gostei dessa bola enfiada por baixo. Fazer mais um? Ah, agora saiu no gol, cara. Felipe. Nogueira Game 3 perguntou se é PC. É PC que tô jogando aí, Nogueira Game 3. Essa foi uma vitória de garra. Saíram atrás e conseguiram virar o jogo. Não vou dizer que caiu do céu, mas é uma maravilha fazer. Aí, ganhamos aí. Vamos fazer o gol. Acabou aqui, o jogo. Aqui, acabou aqui, também, né? A nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer ao Mauro por ter me ajudado tanto em mais esta nossa preparação. Obrigado. Primeiro foi difícil. Até a próxima. Meu Deus do céu, quase 2 horas de live, hein? Jogar um ball up aqui ainda. Op de sim, né? 2000 GP ganhamos aí, mais um empresário. Estopim da Fiel, campeão. América Cup Star, especial em jogador de tipo especial, ganhamos aí. Aí ó, primeiro jogo 6-0, normal, segundo jogo sofrido aí do Paraguai, 3-2, e o Chile aí, profissional, 5-1, e no Brasil, no crack, 5-1, tá bom, hein? É que não tô ruim não, hein? Vou fazer um sorteio aqui, buscar um jogador aí, meio ruimzinho aí, pra ganhar, né, na divisão. Caramba, o jogo do Croácia e Paraguai tá 0-0, hein? Vamos lá, fazer sorteio. Primeiro fazer esse sorteio aqui, né, pessoal? Vou tentar buscar uma bola preta aqui. Ah, prateada. Beleira. Muito ruim. Opa. Até que ele joga bem. Mas não vai servir pra nada não. Tchau.
Nossa, a roleta aqui tá lenta, hein? Sérgio Santos. Volta pro banco, mano, você vê, meu filho. Ô, louco, aqui só tirei uma bola preta até agora, cara. Tô com azar nesse... Essa roleta aqui, paia. Ah, uma pratinha. Uma GP, né, aqui, né? Mais duas botas pra sortear aí, e vem o jogador da Copa América, empresária. Passou da bola preta. É, mais um pouco caía nela, hein? Última bola, né, pessoal? Quem sabe agora? Tem que esperar passar a preta aqui. Agora. Meu Deus, ela passou. Bronze. Bronze é a mesma coisa que branca. Ô, Konami, branco. Bronze é a mesma coisa que branca. Vamos pro baú aqui, né? Vamos pro baú aqui. Dá pra sortear o jogador que a gente ganhamos aqui de graça, né? E mais um, eu acho, né? O jogador de 100% eu já sorteei, né? Ô, André Lucas, bem-vindo à live aí. Ah, mas tá muita pouca bola preta aqui, cara. Muita pouca bola preta. Vai, vai, Mar! Pelo amor de Deus! Aí, Mena! Mena do Cruzeiro! Fossa do Esquecer é perigosinho ainda, né? Vamos adicionar aqui no membro. Vamos formar mais GP aqui, né? É um jogador muito ruim, cara. Veio Mena. Vamos buscar uma partida aqui, então. Modo divisão, né, pessoal? 4-0 e 3-0 aí. Até que eu tô bem na modo divisão aí, né? Vamos... jogar com nível semelhante. Então, André Lucas, tem 2 horas de live já aí, ó. Perdeu 2 horas aí, ó. Mas seja bem-vindo aí. Deixa o like aí, chama uns amiguinhos aí pra participar aí dessa live gostosa aí. Pior que vai começar um Hopkins Sim daqui a pouco, cara. 8-5. Eu nem vou participar. Eu posso participar de todo esse jogo aqui, né? Opa, peguei um time fraco aqui, cara. Time inteiro de reserva aqui, tudo fraco. Vamos analisar lá aqui, tá bom? Só que minha zaga tá morto. Ó, e tem um Hart também. Então, pessoal, quem é bem-vindo aí à live aí, se inscreve no canal, deixa o like aí, quem é a primeira vez aí no canal. Vamos chegar aos 100 inscritos aí, me ajuda aí. Só queria saber se a imagem aí tá boa, o áudio aí tá bom aí pra vocês. Tô jogando no PC, né? Pra mim que tá de boa, né? Tô acompanhando a live também, tá de boa. Salve, salve, senhoras e senhores, sejam bem-vindos todos. Eu sou o Silvio Luiz e o Mauro Beto fará os comentários.
Silvio, até se o jogo for ruim, vai ser bom, porque com essas duas equipes em campo, é sempre um jogaço. E volta ao estádio Urbano Caldeira em Santos, onde reside a equipe da Vila Belmiro. Vai, brother, vai. Iremos acompanhar o jogo entre Real Madrid e Corinthians. Vigo plantou a bola lá pra frente. Casimiro. Abre aí pra esquerda, meu filho. Abre, neném. Abre isso aí. Epa! Tava no lugar certo o malandro ali pra fazer o corte, hein? Benzema. Ah, cara. Opa! Vai ser tá cagada lá, não sei aonde. Olha! E não entra! Agora sobrou pra ele. Casimiro. Quanta calma do bonitão ali pra interceptar a bola, hein? Sabaleta. Agora é Zé gol. Roberto. Ah, ele tá impedindo. Cidadão, né? Tá faltando só o sabonete pra você, né? Uma jogada sensacional. Pena que existe a regra do impedimento que acabou com a festa. Zé Roberto. Opa, vai lá, Neymar. Se ele não tivesse por ali, o lance ia ser perigoso. Maravilha de bola pra ele. Aí, golaço. Eu sei que ia errar esse gol, cara. Do Corinthians. Ficou cara a cara com o goleiro e não perdeu. Esse até a minha sogra fazia. Tirou do goleiro e marcou, com categoria e frieza. Não é pra qualquer um, não. Nossa senhora. Olha lá. Puxaram o seu tapete logo no começo. Branqueou a berinjela aí, hein, malandro. Olha o meninão, olha o meninão. Vai dar samba, olha o meninão. 3-0, 2-0, né? Que golaço, meu marco. Tô pensando que eu vou ir pra fora. Pelas barbas do profeta, tá todo mundo correndo em dobro. Olha como o gol tá hoje, saindo. Hein? Treinei bastante na Copa América. Malandro. Esse gol foi cocô, né? Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza pra finalizar desse jogo. É, viu, Hart? Agora mandou um cano, de um lado e nada do outro. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. Jesus Navas. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Eu tô cansado, vou perceber. É do Hart. Correu pra receber a bola enfiada, mas não deu tempo pra mandar o jogo. Golaça! Mas rasteirinho! Beleza! Fez o passe por entre os zagueiros. Tá cansado, menino. Cuidado aí! Pensou direito e passou errado. Aí não adianta nada. Dá pra dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas voltou a acertar o passe. Cara. Foi isso. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Ah, não. Não é como jogador preparado. Mas como vocês demoram pra chutar. Ai, professor, esperto! O cara é meio ruim, né, cara? Não sabe vibrar. Salvou o time na hora certa. Casimiro. Fez o passe por entre os zagueiros. E Arboleco. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Nossa senhora, 3-0. Foi dele. Fácil demais. Acho que vai sair, né? No segundo tempo de novo, né? Opa! Com 3 gols na frente, já dá pra beijar a viúva.
Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito. Um belo gol. Olha o gol contra. Vai rolar de novo o Milão. Pra cá. 3-0. Bola com o Neymar. Vamos lá, vê se você pega essa bola. Vamos lá, será que você vai pegar ou vai deixar passar? Ah, vai dar o quartinho. Eles fizeram o quê? Dá pra fazer mais, vamos com capricho, vamos com capricho. Uma aula de contra-golpe, só faltou um pouquinho mais gol, de qualidade mim, na bola. Cadê o gol, Nico? Corinthians. Deu bobeira agora, hein? Corinthians, poderia ter feito estrago agora. Dá pra perder a bola em situação assim, é muito perigoso. Nossa. Vai conseguir fazer o Olímpico? Do jeito que deu. Lá vai ela pela lateral. Bateu lateral de presente por cima, não. Um lançamento comprido ali do lado, cara, do campo. Nossa, né, gente? Jogaram a bola ali na direção da cozinha do adversário. Alex. Mas ele tentou mandar lá pra frente. Tá certo, tá certo. Quando o chão dificulta a defesa, hein? Bela ligação dos dois. Trave, cara. Tomou de longe pra cozinha. Sem dúvida. Sensacional o passe. Vai dar samba, vai dar samba. É impedido, né? Benzema. É impedido. Três a zero. Centro no campo. Termina o primeiro tempo. Show de bola, hein? Bela vantagem logo do primeiro tempo, em 3 a 0. Bom, o cara que tá cansado, né? Vou colocar o Kelly. Vou colocar o Kelly como zagueiro aqui, né? Vou colocar o Gil. Colocar o Maurinho, né? O Maurinho aqui. Vamos para os 45 minutos finais. Ah, não. Empatar o jogo. Vou brincar aqui e ferrei. Tá bom, diminuíram, mas faltam só dois gols. Ela veio mais lisa que bagre ensaboado e não deu pro goleirão. Quando ele pegou na bola, ele já tava comemorando, sabia que ia ser gol. Tá lá. O cara tá marcando. Oh, passou aí, né, cara? É, a cozinha bem que tentou arrumar, passou? Mas chegou na hora. O cara sabe tudo, hein? Bom jogador é esse. Tá marcado, tá cercado e consegue achar uma brecha pra fazer um chute. Agora Amorim. Eles têm Amorim. Três gols de diferença. Ah, não. Ele não, né? É, não se pode um parte da defesa, não. Gostei, gostei. Você vai chutar daí, professor? Nossa senhora! Chuva de gol! Foi, ele! Acho que o cara fez um gol porque você tá favorável. Tá na cara que só tem um time em campo, hein? Sem dó nem piedade, enfiando um pouco atrás do outro. Que bela jogada, muita imaginação e criatividade nesse lance, Silvio. Uma troca de passes inteligente que serviu para criar a oportunidade do gol. Arte. Agora,
Agora são eles que vão ter que arrumar a rapadura aí. Passa Casperinho. Beleza. Gil jogou ela pro Miolo. Despachou lá pra frente. Opa, que bela bola pelo alto, hein, Marão? Bola fora, é tiro de meta. Belo domínio de bola, espeta. Olho no lance. O que é? É o Papai Noel? Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito. Mas no caso aí, ele se livrou mais da bola do que chutou. E quase que ela vai lá beijar o capim no fundo do gol. O time joga pra ele. Quase que ele faz mais um. Nossa, gente. Casimiro, manda lá pra frente, cidadão. Aí não. Neymar, pro gol! Luizão vai tentar achar alguém lá na área. Que louco, cara. Tá tanto monstro. Olha esquisita pro goleiro, hein? A Mauri. Fez o seu no jogo de hoje. Fez o passe por entre os zagueiros. Meu Deus do céu. Tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Gostei dessa bola enfiada por baixo. Dominou pelo lado direito. E agora, hein, malandro? O que você vai fazer, malandrão? O cara quer ganhar o jogo, né? Tá empatado, todo jeito. Jogou no salão de festas. Tá impedido, Benzema. Foi bem embaixo, papai. Que bola com açúcar ali na cabeça dele. Deve dar uma belada, mas sai o gol de qualquer jeito. Para evitar o ataque. Que golaça! Você não está achando esse passe aí? Está jogando bola na demais, né? Yarmolenko. Opa! Quem vai pegar essa criança aí? Olha que arrancadaça! Pego. Que tiro! Pega o moço! Bom, então assim, o goleirão vai dar risada de você. A jogada por dentro foi ótima. Faltou só uma conclusão no mesmo nível. Escanteio aí! Que nem na China. Davi Garcia! Nossa senhora, cara, deu mais o goleiro. Olha que lançamento que ele fez. A Mauri. Agora jogando pela direita. Agora tem que fazer ela chegar até o Pagone. Que golão! Ah, demorei muito. E ele também. Impedido? É o quê? Foi falta, cara. Ele não vai bater aqui. Passou manteiga na criança e vai mandar o chinelo daí. Boa chance para aumentar o placar. Neymar pro gol! Nossa senhora! Tomaram meu truque, o amasso. Festa da galera. Bate demais o menino, né? Ouço de narrar. Que golaço! Aí é um mestre na bola parada, hein? Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço. Agora sim. Vamos fechar o caixão. Dar aquele bate da viúva. E vamos que vamos. Tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar.
Mas na hora do vamos ver, eita, não. Luizão mandou aquele passe comprido, entendeu? Pra frente, adiantou nada. Acabou. 6-1. Chuva de gol, né? Gol até de falta no Neymar. Até deu até um refreio. Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias. Ah, é para ver o refreio do jogo. Duas horas e 18 de live. De pontuação, meu caramba, nem isso aí no Xbox não tem essa pontuação. 4-0, 3-0, 6-1. Nossa senhora, Alex, Casemiro, Keita, Kelly e Amaury foi nomear contrato. Então pessoal, a live vai ficando por aqui. Vou trazer outra live aí daqui a pouco aí. Muito obrigado aí, quem gostar aí da live aí, deram o like e se inscreveram aí no canal aí. E até depois aí pessoal, e fui!